não pagar aí? Fechou. Galera, estamos aqui hoje num local que eu não sei o nome. A gente errou aqui a trilha do Ferro Doido, mas já localizei aqui já no GPS. Aproveitar que tá aqui, né? Dar uma visitada aqui nesse local aqui, que é bonito aqui também. É uma área de camping, tem uma barragem logo ali. E aqui tem uma queda d'água massa aqui, né? Vou mostrar pra vocês aqui. Veja só como é que é. Galera, um local top, né? Mas aqui é local particular, a gente não sabe direito quem é aqui o local. Estamos a alguns quilômetros aí de Morro de Chapéu, Bahia. E vamos chegar lá ainda no Cachoeira do Ferro Doido. Tem uma barragem logo aqui, ó. Vou pesquisar direito aí quando for editar o vídeo. E aparenta ter pouca água. Não sei muito aqui como é que é. Vou dar uma pesquisada depois aí. Mas parece ser um local bacana pra tomar banho aqui, ó. Beleza, turma. Vamos nessa. Chegar lá na Cachoeira do Ferro Doido aí. Galera, aqui onde nós encontramos esse local. Tem uma área, é bonita aqui, tem uma área de camping aqui. Veja que tem uma mesinha aqui, ó, pra galera ficar à vontade aqui, ó. Uma área boa pra acampar, ó. Um rio do lado. Parece que tá um pouco abandonado, né, mas mesmo assim o local é bonito ainda, né. Galera, achamos aqui de volta aqui o trecho aqui da Cachoeira do Ferro Doido. A gente passou por um perrengue aí, mas foi bem de boa. Conseguimos achar aqui o caminho. Bom, galera, aqui o acesso é bem fácil. A cachoeira fica de Morro do Chapéu até aqui, são cerca de 19 km. E para acessar a parte de cima, galera de bike aí, ó. Aqui o acesso principal é a parte de cima, cerca de 5 minutos de caminhada. E também ela acessa a parte de baixo, que são 30 minutos aí para descer até lá. Mas é bem rápido. É um pouco difícil a descida. Bom, galera, para chegar até lá no Mirante são 650 metros. Caminho bem batido, fácil de chegar. Vou mostrar para vocês aí as filmagens lá do local. E logo mais a gente faz a descida lá, tomar um banho lá embaixo. Galera, olha que cachoeira bonita. Pouca água, isso não é muito bom não, né? Tem uma trilha do lado de lá, da Cachoeira do Ferro Doido até o Ventura, de 8 a 9 quilômetros, mais ou menos nessa pegada. Vou descer agora aqui, só aquecimento, galera. Uhul!
Show de bola, hein? Isso aí, viu? João Márcio, Ventura MTB, canal Ventura MTB. Pronto, vou divulgar aqui pra gente aqui no nosso canal aí também. Okay. O meu é o Sou Chapadeiro. Ah. A gente roda a chapada toda aí. É, eu acho que eu sei do Chapadeiro. Galera, estamos aqui hoje na Cachoeira do Ferro Doido, próxima à cidade de Morro do Chapéu. Cerca de 19 quilômetros lá de Morro do Chapéu. Aqui nós temos um imenso paredão. Elas são quatro quedas e pouco mais de 100 metros de altura é a queda dela. Vamos mostrar aí vocês outras imagens aí de outros ângulos. Tem pouca água, mas é um belíssimo local. Vamos descer também. Daqui a pouco nós vamos descer ali embaixo, ali na cachoeira. Vamos tomar um banho também e mostrar fazer as imagens de lá. Nós pegamos aí um pouco vazia, né? Pouca água. Galera, essa cachoeira nos impressionou pela grandiosidade dos paredões de pedra onde está localizado. Ela é uma das mais altas da Chapada Diamantina, com 98 metros de altura. Entretanto, a mesma pode ser visitada pela parte de cima e pela parte de baixo, beleza? Olha que visão bonita essa cachoeira. Tchau, obrigado. Até mais. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. We're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.